que a vida do meu pai sempre foi essa, que era mexer com a labuta logo cedo, acordar cedo, fazer a plantação, a capina, comida para gado, comida para porco, comida para galinha, fazer a poda das plantas. Meu pai cresceu fazendo essas coisas. Então, com um certo tempo, meu pai deu derrame cerebral. Muitos aí não sabem, ele deu derrame cerebral e incomodou ele um pouco. Deu outro derrame cerebral, foi só agravando. Com isso, ele deu quatro derrames cerebral. Eu cresci junto com eles dessa forma, então eu não posso largar o sonho dele morrer simplesmente numa cadeira de roda ou numa cadeira na cozinha, na varanda da roça, sem mostrar o que ele sempre gostou de ver, que é a lavoura. A lavoura dele sempre foi o sonho dele, ver a lavoura bonita, sempre foi a vida dele. Então, hoje em dia eu não posso deixar que os sonhos dele se acabem. Então, por isso que eu decidi levar ele na carriola para ver a sua roça que ele sempre plantou sozinho. Hoje quem planta nós, filhos, colhemos muita saúde que possa me dar para me estar fazendo isso com ele hoje e sempre. Pois é, Lucas, fazendo aquele cafezinho aqui com a peãozada que tá dormindo ali, já tá quase levantando. Fazer aquela ração boa, aquela entrevista do Dona Luzia lá. E aí você compartilha aí com seus amigos, mostra aí a Chica Abelha aí, quem é Gilsandro, vaqueiro, e os inscritos dele aí. Daqui a pouco nós estamos de volta aí. E o pessoal aí que vai assistir esse vídeo hoje, o meu pai ele não anda mais, certo? O que que acontece? Ele tá com vontade de ver o milharal lá, nós vamos fazer a vontade dele. Então nós vamos botar ele aqui na carriola, nós vamos levar ele. Daqui a pouco nós estamos de volta aí. Pronto. Eita porra. Bora ver o milharal, né, negão? Bora. É o milharal, mostrar aí. Já que o senhor não pode andar, nós dá um jeito de mostrar o milharal pro senhor, né? É. Aí vai, viu? De qualquer jeito, né, Ju? Dá um jeitinho, né, Ju? Ô, negão, vai fazer pulmão, hein, negão? E aí, negão? Costa pra cá, Gil. Trouxe o senhor ou não trouxe aqui? Prometi que ia trazer ou não trouxe? Pois é, pessoal, chega pra cá, Gil. Eu falei pros inscritos de Gilson do Raqueiro que meu pai não andava mais, certo? E eu prometi pra ele que quando a gente ia fazer a ração aqui, eu ia trazê-lo aqui até o milharal. E promessa é dita, paga. Então é isso aí. Eu agradeço, eu faço isso aí com todo o coração para todos vocês aí. E é isso, compartilha aí pro Brasil e o mundo, que o negão aqui merece isso, né, pai? Ele não anda mais, mas não é porque não anda que ele não vai vir aqui ver a rocinha dele. Então nós sempre dá um jeitinho de trazer ele na roça, dessa forma que vocês se não viram aí, mas agora vão ver. Pois é, depois de mostrado aí a mercadoria aqui, o patrão, que tem o patrão tem que conferir a lavoura, né, gente? Aí você conferiu a lavoura, aí agora eu vou bater o martelo, mas vamos lá com o valor da ração. E eu tô devolvendo aqui o negão pra casa. O negão não volta só, então nós temos que levar ele. É isso aí. Nós levamos lá o Arlindão lá pra ver o milharal. E aí agora nós vamos começar a triturar ali a ração. E falando nisso aí, tem um pai velho que mora lá no centro da cidade, que chama Seu Antônio. Morreu. Ele mandou um recado pro meu pai, mandou um Ei, abração meu pra pai, mim. saudade é morrendo cada vez mais, viu? Mas um dia nós se conta, enquanto a pedra se conta, que já somos nós, viu? Mas não é pra contar mentira, não. Dá pra contar a verdade, Ó, é que vocês dois antigamente. viu? Porque nós contava caso do tempo velho, nós ainda recorda e torna conteado novo, E né? canta um baião daquele que o senhor canta de vez em quando aí, que o pessoal vê aí, que tá assistindo o senhor. Deixa eu ver. Yo, Ei, vida de gado. Menina, minha menina, se eu pedir você me dá um abraço, uma boquinha, eu colo pra me deixar. Menina, minha menina, se eu pedir você me dá. Ei, vida de gado. Oi, tenho saudade, meu compadre, por duas coisas que tem.
Tenho saudade, meu compadre, por duas coisas que tem. Boca bonita e bem feita, não fala mal de ninguém. Eu gosto do meu compadre Arlindo, por duas coisas que tem. Cidade Gá, ei, meu compadre, tá lembrado lá na laje? Se eu pegar a cartucheira, era 15 cartuchos, era 15 cadorna. Mas não é conversa não, pai, velho? Não é não, verdade. Olha. Nós ia pro Rio, perdemos um surubim de 15 quilos. Isso não é história de vovô, não? Verdade. Hã? Toda verdade. Ô, pai, velho, me desculpa aí a todos que estão assistindo. Eu esqueci de perguntar. É. Em que cidade o senhor nasceu? Em que cidade eu nasci? Isso. Em Caxias. Caxias, é, né? É. Quantos anos o senhor tem hoje, pai velho? Eu estou com os anos 88. Esse aqui é o pai de coração. Aê, e aí nós estamos conversando aqui. Tá recebido? Tá recebido. Aí, eu já passei o recado para ele, tá recebido. Ele falou que não vai poder vir aqui, que ele tá com o pé cortado. Mas ele mandou dar um abraço no senhor bem forte. Que o senhor recebe. O senhor vai querer receber? Dá uma broma. Aí, ó. Manda um abraço. O abraço tá dado. Os parentes dele estão assistindo esse vídeo aí. Passei já o abraço dele. Não é, irmão? Que ele vai compartilhar isso com o Brasil e o mundo. Meu Deus. E você sabe que vai chegar até onde? Chico Abelha. Opa. Vai chegar até Chico Abelha. Show, Chico Abelha. Precisar de nós estamos aí. Valeu. Pois é, pessoal. Aproveitando aqui, minha mãe mexe nas rosas aqui. E aí, minha mãe? Você tem o que dizer dessas rosas aí? Essas rosas aqui eu plantei agora. Plantei no caqueiro. Você entendeu? Certo. Eu aproveitei o inverno. Você aproveitou o inverno? É. Plantei essas, plantei mais ali, tem mais muda. Olha lá o tanto de muda ali. Show de bola, né, minha mãe? Tudo, pegou tudo. Pegou tudinho aí. E aí, minha mãe, os escritos pra mim, onde que a senhora nasceu? Em que cidade? Eu nasci em Cascavel, em Paraná. Cascavel, em Paraná, isso. É, no lugar do café. Naquela época lá, minha mãe, a senhora comia geralmente o que lá? Que papai e vovô dava? Leite. Leite. Leite de gado. Baião de dois. É, isso. Leite de gado. Oi, minha mãe, e a senhora estudou com quantos anos? Não estudei, nunca tive estudo. Nunca teve estudo? Não. O vovô não deixava ou porque não. Trabalhou na luta desde cedo? Nós trabalhava em roça. Na roça desde cedo? Na roça desde pequena. Ah, deixa eu te perguntar aqui, minha mãe. E o tipo lá de calçado que a senhora usava, minha mãe? Era sandalhão de pneu ou era descalço mesmo? Era aquelas botas de... Hoje ninguém nem sabe falar mais o que eram aquelas botas. Aquelas antigonas. É, que eu não sei nem como que era. E quantos anos a senhora tem, minha mãe? Eu tô com 66 anos. 66 anos. E já a senhora falou que... Mas... Eu sou de 1056. 1056. Eu sou meio esquecida. A senhora começou a trabalhar com quantos anos, minha mãe? 7 anos de idade. 7 anos de idade na labuta, na roça, minha mãe? Isso. E até hoje tá na labuta. Fazia café, fazia almoço pra o pinhãozada. Mas é isso aí. Viu? E a senhora gosta de mexer com planta, né, minha mãe? Gosto. O pessoal que tá assistindo os vídeos da senhora, tá amando as plantas da senhora. A senhora sabia disso? Então, como é que a senhora fala com o pessoal, minha mãe? Se inscreve no canal. Inscreve no canal. Hã? E o que mais, minha mãe? Compartilha, né? Deixa o like, né, minha mãe? Peraí, deixa eu pegar aqui. Pessoal, pra filmar minha mãe é complicado. Ela não para não, pessoal. Ela vai num canto, vai em outro. Não para não. Olha aí, olha lá o jeito dela. Pois que... Hã? Sair outra. A senhora cortou e pra quê, minha mãe? Pra sair outras. Ah, sai outro broto. Dessa aqui, ó. Isso. Corta as velhas. Hã? Ó. Faz isso, com a tesoura, ó. Isso. Ó. Aqui, 15 dias já tem outros brotos aqui, ó. 15 dias já tem outro broto. É. A senhora teve quantos filhos, minha mãe? Pro eu pessoal ficar sabendo. Oito filhos. Oito filhos, né? Tive oito, morreu dois. E ficou, qual que ficaram? Foi mulher, quantas mulheres? Quatro mulheres e dois homens. O pessoal fica sabendo, né, minha mãe? É a história da senhora, né? Uhum. E a senhora casou com quantos anos, minha mãe? Eu casei com 18 anos. 18 anos. Viu aí, ó. Tá vendo? Ó, isso aqui, ó. Ela não para não, pessoal. Tá vendo, ó. Uhum. Ó, tem que fazer isso, ó. Viu aí, pessoal? Ó. Tem que cuidar, né, mãe? É. Quem cuida? Isso aqui não. Isso aqui tem que tirar. Se não tirar, não nasce mais assim nessas pontas. Não sai broto, né, mãe? Aí tem que tirar assim, ó. Ó, tá vendo? Uhum. Aqui com 5 dias, mais ou menos, já tem aí. Cheio de novo. Isso aqui, essa podação, tem que fazer essa podação. Pronto. Ação, vai. Tem, mãe. Aí quer dizer que esse mamão que você plantou tem pouco tempo, pai? Tem pouco tempo. Não tem 5 meses. Não tem 5 meses, já tá produzindo de jeito aqui? Como é que tá isso aí? Esse cacho aqui, você já viu? 3 cachos, 3 mamão em um cacho só. E você usa o que, mãe? É esterco de gado. Ah, esterco de gado é esse aqui? Isso. Aí, ó. Tá vendo aí, pessoal?
Aqui, como sempre, eu já mostrei nos vídeos anteriores aí, a minha mãe não usa adubo químico. Não. O que ela usa aqui é só esterco de gado, esterco de bode, que tem aqui, tá vendo, pessoal? Vou tirando o esterco corral. Esterco de bode, ó. Pra mostrar pra vocês, esterco de bode. É. E aí fica dessa forma aqui, ó. É. Carrega de uma maneira que você precisa ver. Olha os pés de milho aí. Então. Vou tirando o corral. Aí, excelente. Tudo produzindo. É. Olha lá pra você ver, ó. No pé de limão. Aqui, eu falo uma coisa pra você. A coisa é maravilha. Aqui, ó. A bigela. Olha o tamanho dessa bigela. Como é que é o nome? Berinjela. Deixa ela falar, Tainá, pra nós ver. Como é que é o nome, mãe? Bigela. Bigela? É. A bigela, pessoal. É a bigela. É porque eu falo assim, ó. Dá pra pegar o roxinho dela direitinho, Tainá? Ó. Dá pra pegar. Mostra direitinho pra ela. Tá vendo? Viu aí? Tá vendo? Só com esterco. Só com esterco de bode tá e de gado, né, mãe? Tá carregado, ó. Show de bola, hein, mãe? Olha. Até o milho, ó, pessoal. É. Olha o milho, que maravilha esse milho. Tudo. Olha o tamanho desses espigas de milho. Uhum. Tudo 100% sadia. Uma tudo sem esterco. Aqui, ó. Tudo, ó. Pode acompanhar ali, Tainá. Aí, ó. Por aqui atrás. Pode acompanhar ela. Olha, esse pé de mamão tem 15 dias que eu plantei, ó. Vendo aqui, ó, muda. Plantei agora tem 15 dias, ó. Isso. Aí, ela vai embora. Vai pra... Hein, mãe? Aí, como eu tava falando pra senhora, o pessoal gostou muito de assistir a senhora. E adivinha quem foi que veio na roça aqui hoje, mãe? Sim. Tainá. Ela também tem um canal, tem sim. Ela tem um canal? Tem. Tainá da Silva. É isso aí, Tainá. Nós que mora na zona rural, e ela mora na cidade. E ela é uma inscrita do canal Jussano Vaqueiro. Ela veio aqui e falou, bem sim, deixa eu ir lá ver como é que vocês vivem lá na roça. Ela veio fazer essa visita pra nós aqui. Tá, eu falei, seja bem-vinda, né, mãe? Obrigada, não. Seja bem-vinda, né, mãe? Várias vezes. Várias vezes ela vai vir, né, mãe? É. É isso aí, Tainá. Tá vendo aí? Olha o que eu faço aqui, Tainá. Ó, vem cá, por favor. Deixa eu fechar aqui, mãe. Só um minutinho aí. Pronto, assim. Aqui, ó. Eu pego... Pode ensinar, mãe. Minhas coisas da roça mesmo. Abóbora, mamão, eu compro o miúdo das carnes de gado e coloco no fogo e faço ração para os porcos que eu crio. Aqui se chama ração dos porcos. É carne cozida com abóbora, mamão, mandioca. Tudo produzido por pessoal. Tipo mexidão, mãe? É mexidão, não. Aqui é cozido e faço a comidona. Ah, deixa eu mostrar pra o pessoal. Milho, aí. O milho. O milho à vontade, né, mãe? É. Aí, explica mais uma vez, hein, mãe, pro pessoal o que a senhora coloca aqui dentro. Abóbora, mamão, mandioca, tudo produzido aqui dentro mesmo. Só não a carne. Produzido carne aqui compro, no próprio sítio, né, mãe? A carne eu compro e faço isso aqui. Vamos mostrar lá pro pessoal lá os porcos, mãe? Ali na primeira, né? Aí tem aqui, ó. Tainá, ela veio visitar aqui. Né? Isso. Com esse aí, ó. Nossa. Tá vendo? Com esse aí, ó. Tem o quê? Uns 30 roupas? Não. Aí ele dá umas 9 roupas. Só 9? Olha aí. Olha isso, pessoal. Tá muito grande, né? Parece que maravilha. E engordado com isso. Que maravilha, pessoal. Esse aí é bebê. Bebê aí, os bebês. Show de bola. Pessoal, mais uma vez, estou aqui a falar que Tainá veio nos visitar aqui no nosso sítio. Ela falou, eu quero conhecer o seu sítio, Jussano Vaqueiro. É. E eu falei, seja bem-vindo. Aí ela falou também pra mim que tem um canal que chama Tainá Silva. Aí, e é isso. Você é bebê. Bom aqui. Tainá, aqui geralmente, Tainá, a gente faz aqui coisas da roça. É a nossa sobrevivência, entendeu, Tainá? Dá uma olhada aqui, Tainá. Deixa eu ver. Aí. Meu Deus. Esse aí tem 30 roupas, não tem? Como é que você falou, Tainá? Meu Deus. Você viu o tamanho, Tainá? Uhum. Nossa. Tem uns 20 a 30 arrobas, né? Nossa senhora, mãe. Não, esse aí ele dá uma 17 arrobas. Uma 17 arrobas? É. Olha pra você ver, pessoal. Eu já matei, né? Eu já matei porque eu criei com esse de ração que eu faço. À vista, assim, que é quando mais a gente uma vez, olha assim, quando a gente olha assim, parece que eles têm. Mais uma vez, repita aí pro pessoal eu saber. Eu matei um pouco, porque no ano passado eu vi. Deu 25 arrobas e 80 gramas. Sim, aí, mãe, mais uma vez, fala pro pessoal o que a senhora usa naquele tambor lá. Lá eu cozinho abóbora, mandioca, mamão e a carne. Isso. A carne eu compro aquelas carnes de resto aí nos mercados, de açougue, e cozinho tudo junto. Tudo junto, né, mãe? Aí a senhora deixa quantos dias depois pra dar, mãe? Não, aí só esfriou. Esfriou, já passa pro bicho, né? Aí mostra ali, Jussano. Viu, pessoal? Mais uma dica pra vocês fazerem isso aí, viu, pessoal? Cozinho assim. Aqui estão
as crias pequenas aqui. E dorme de noite. Que é filho daquele dali. Olha, pessoal, o tamanho. De molho também. Lucas do canal. Lucas Pereira. E Comédia do Dão. Olha pra vocês verem o tamanho desse maluco. Esse é enorme, viu, Lucas? Pessoal, mais uma vez agradeço a vocês aí por estar nos assistindo e compartilhando nossos vídeos e deixando o seu like. Estamos aí recebendo sugestões de vocês, deixar mensagem aí pedindo qual seria o gosto do vídeo que vocês querem que nós faça. Aqui nós fazemos vídeos de roça, claro, moramos na roça, e isso por sequência. Aqui mais um filhotinho. Isso, filho daquele lá. A Itaná tá conhecendo aqui agora o criatório de ovelha. Olha aí, pessoal, que coisa mais linda. Hein, mãe? Como é que é o nome da vaca aí, mãe? Pro pessoal ficar sabendo. Fala, lembra? Eu chamo. Oi, oi, oi. Ela já vem. Deixa eu entrar, mãe. Deixa eu mostrar aí. Oi. A pipoca é lá embaixo. Olha pra você ver, pessoal. Que vaca linda. Vaca não, pessoal. Ainda é novilha. Ela ainda vai parir ainda. Ali é o tourinho que Dil comprou, mãe? É o tourinho. Não tem nome? Também eu botou, mas eu não sei mais não. Não sabe? Esqueceu o nome dele? Esqueci. Olha, pessoal, que coisa mais linda. Olha pra você ver. Torinho. Luxo. Torinho. É um holandês com gessolando. E aqui a vaquinha que ela comprou, mas meu irmão, logo, em nome de Jesus, vai estar uma cria aí, né, mãe? É. E é isso, ó, pessoal, que coisa mais linda. Olha as crinhas chegando lá. Cadê a outra? Ali tá as ovelhas. Ainda falta duas aí. Falta duas ainda lá, mãe? Ainda falta duas. Tá vendo? Tem que ver uma estrelinha. Aí mãe tá chamando as vacas agora pra dar ração. Marrom! Tem marrom! Jessa. Marronzinho? Jessa? É Jessa que tá lá? Ali, Jessa é essa aqui, pessoal. É. Essa aqui, ó. E aquela que tá lá atrás, marronzinho. Olha. É, mãe, aquela que tá lá atrás, marronzinho. É, marronzinha. Marronzinha é aquela que tá lá no meio da manga, ó. Ei, mãe, o pessoal uma vez me perguntou se a senhora mesmo quer mudar pra rua ou não. Não, por enquanto não. Não quer mudar pra rua, não. Quer viver na roça mesmo? Quer viver na roça. Aí eu gostei. Vou fazer o que na roça, na rua, com 65 anos? Vou fazer 66 agora, em outubro. Vou fazer o quê? Não adianta mais, né? Nós ficar mexendo com meus bichinhos até o final de minha vida. Meu vovô teve uma roça lá na região de Uiú ou Pilões, mãe? Não, Pilão. No Pilão. No Pilão. Lá era quantos alqueiros, mãe? Ah, lá é muitos alqueiros. Lá foi umas 60 ou mais. Ah. Tinha mais de 60. Ah, e, lá, e na região das Lajes, lá era o que, mãe? Lá era morar na fazenda do patrão? Ele saiu da dele e foi para dos outros. Só isso? Dos outros. Achou que para cuidar das coisas dos outros era melhor do que cuidar do dele. Ah, então aí por isso... ele saiu da roça e veio para a rua. Então, na rua. Então foi nessa época aí que a senhora falou que mudou da roça para a rua para poder adquirir alguma coisa e comprar o terreninho da senhora. Isso. E hoje, graças a Deus, Deus é bondoso, quem trabalha, Deus ajuda. Uhum. E aí a senhora conseguiu comprar isso aqui que vocês estão vendo, que é esse belo sítio. São 4 hectares e pouco, mas com a Deus abençoado, estamos aí lutando para conseguir o pão de cada dia, né, mãe? É, já com a fé. Então é isso, vamos lá um pouquinho lá, mãe? Bora. Olha lá as galinhas, mas as galinhas não aguenta ver a senhora lá. É, não aguenta não. Quer jogar um milzinho para a galinha? Vamos ver lá dentro. Aí, pessoal, para você ver que luxo. Aqui as galinhazinhas dela, vendo? Olha pra você ver, pessoal, que coisa mais linda do mundo. Tá vendo? A senhora ama fazer isso aí, né, mãe? Ixi, demais. Não tem dinheiro que paga, mãe? Não, é minhas paixão. Aí, ó, tá. Isso aí, eu falo coisa pra você, é luxo, né, mãe? Deixa eu pegar um mizinho ali. Pega um mizinho lá pra jogar pra elas. Ei, pera aí que eu vou pegar o telefone ali pra eu vou gravar também o vídeo do meu canal. Olha pra você ver, pessoal. Ela ama fazer isso aí, ó. Viu aí, ó? Viu aí, Lucas? A vida da senhora é isso aí, né, mãe? É. Ah. Ei, mãe, a senhora ama fazer isso aí, mãe? Amo. Ó. Encosta pra cá, mãe, pro pessoal ver de pertinho. Encosta pra cá, mãe, pro pessoal ver de pertinho. Vendo? Viu aí, pessoal? Ela ama fazer isso aí, ó. Aí, ó. Ei, mãe, e os cocá, mãe? Os cocá tá aí, é os cocá é bruto, mãe? É. Cocá fica, é do tempo, ó.
Ô mãe, galinha, o pessoal... É galinha de Angola. O pessoal mandou uma mensagem pra mim, dizendo pra mim fazer um vídeo do gago. A senhora sabe quem é o gago, mãe? Não. O gago é o afilhado da senhora. Ah, sim. Cio. Cio. Cio lá da cidade de Guanambi. É. Ele pediu, o pessoal pediu pra fazer um vídeo com ele, sabe com o quê, mãe? Ah. Com a Jeguinha. Ai, Maria. Amaram fazer o vídeo dele com a Jeguinha. Vai botar o nome dele Jeguinho. Ele caiu. Fala isso não, moço. Mãe também é bruta, viu, gente? Minha mãe é bruta. Minha mãe tem hora que ela fala cada besteira. É, mãe? Oi. Aí, contando mais uma vez aqui, a senhora tem alguma história aí, mãe, de assombração? Não. Não sabe nenhuma? Não. Nossa. Eu não tenho tempo pra isso, não. Não tem tempo pra essas coisas, mãe? Eu estou falando mesmo. Pessoa, essa véia é bruta, pessoal. Eu não gosto dessas coisas, não. Não contar história, não. Olha. Tem tempo pra cuidar dos meus bichos, de minhas paixões, assim, ó, minhas plantas. Bom demais, né, mãe? É. Olha, mãe, eu acabei de falar pra senhora, ó. Olha, olha aí, ó. Bom demais. Olha. Vendo, ó. Tudo mansinha, né, mãe? É. Olha lá, mãe, olha quem veio visitar nós. Ó, quem veio visitar nós, mãe? Oi. Ei, Sandra. Você sabe o nome dela, mãe? É. Eu fugi minha cabeça, tá bom? Mãe, essa novilha tá bonita, viu, mãe? Tá bonita, tá? Essa novilha tá bonita, benza a Deus, viu, pessoal? Que novilha linda, pessoal. Você vê, ó. Linda, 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 linda. Minha mãe comprou essa novilha. Magrinha, pessoal. Passando fome. Tá, e olha pra você ver o que que ela faz com a natureza. Cuidou dela, deu a injeção nela. E agora minha mãe, mas meu irmão, comprou um touro, que é aquele que tá lá embaixo, lá em fundo, lá. Você, não sei se vocês conseguem ver. Tá lá abaixo, lá, mas vocês viram aqui no curral aqui. Pra ficar junto com ela. Pra tirar uma cria. Rapaz, vai ser boa de leite, viu? E assim que parir, em nome de Jesus, se der uma cria, nós vamos estar aqui filmando, mãe. Em nome de Jesus, nós pede só a Deus, saúde. Né? Daqui uns 3 meses eu tô com meu curralzinho feito aí. Um curralzinho feito? Tá fazendo então, um curralzinho, mãe? Vou fazer um curralzinho aí. Não, tá mostrando, né, mãe? É, vai mostrar. Fazer meu curralzinho. Falar em Goldão, Comédia Dudão, mãe. Comédia Dudão. Manda um legal pro Comédia Dudão aí, que ele falou que está sempre assistindo a gente. Isso. Lucas Pereira Lima, isso. Canal Lucas Pereira. Uhum. E é isso aí. Tá, e bom. A gente vai estar fazendo esse vídeo legal aqui, fazendo esse curral da senhora aqui. Tá bom. E qualquer coisa, se precisar da minha ajuda, eu estarei aqui, mesmo que eu moro no outro sítio lá. Mas a gente tá aqui pra ajudar a senhora. Isso. A gente é filho, né? Uhum. A gente tem que tá ajudando. Tá bom. Ei, minha mãe. Oi. Então nós vamos ficando por aqui. Isso. Mais uma vez eu agradeço a senhora, o tempo da senhora. Eu sei que às vezes a gente, como diz, né? A gente demora a se falar, mas a gente tá falando pelo zap direto. Uhum. Mas eu quero mostrar o dia a dia da senhora aqui. O pessoal gostou muito. E o pessoal pediu sempre pra me tá voltando fazendo o vídeo da senhora. Tá bom. Então, pessoal, deixa aquele like. Se inscreve no canal, Jussano Vaqueiro. Dê aquela força lá para Lucas Pereira Lima e Comédia Dudão, eles que estão me dando essa força aí. Sem eles não sou nada. Cada um hoje nós precisamos da ajuda dos outros. Então é isso, né, minha mãe? É. Fica com Deus. Deus abençoe. Que a senhora tenha muitos e muitos anos pela frente para estar tá curtindo. Amém. Isso que a senhora conseguiu, que é a terrinha da senhora. Amém. A fé em Deus. Amém. Tchau. Obrigado. Tchau. Tchau, obrigado. Pois é, vamos começar a fazer ração aqui. Para aqueles que nunca viu uma máquina aí gerada a gás, aqui nós temos uma aí, ó. Nós mostrou uma lá, que foi fabricada pelo meu irmão. E agora estamos mostrando uma adaptação que ele fez aqui com motor a gás. Show de bola, hein? Show de bola. É isso aí, mostrar para vocês. Está assistindo aí. É isso. Está regulando. Já na luta, o homem do campo sofre, a energia fraca, nós temos que tomar providência. E sabe por que isso, pessoal? Que a energia nossa aqui é fraca, não toca nossas máquinas, não. Aí nós temos que fazer adaptação. O sofrimento é muito mais. Somos orgulhosos ainda do que nós mexemos, do que nós fazemos, lá no fundo está a ração que nós já fez, e é isso. Ué, a bruta, menina. Aí sim, hein, minha mãe. Mostrando pro Brasil e o mundo aí, né, minha mãe? Olha, pessoal, e aqui é a vida aqui do campo.
é essa aqui, ó. Aqui não tem máquina. A máquina aqui é o braço mesmo. Fazendo a limpeza do feijão pra gente comer meio dia. A senhora aprendeu a fazer isso com quantos anos, minha mãe? A vida. A vida toda? Aí. E hoje aqui a labuta tá grande, hein? Cuida. Cuida aqui. O que a gente tem, não pode esquecer. E o que a gente aprende tem que passar para os filhos. Porque minha mãe me passou, vou passar para os meus filhos e dos meus filhos por sequência. E é isso. A vida é essa aqui na roça aí, pessoal. Ó para você ver aí, ó. E lá atrás, lá nós estamos fazendo a ração do milho. Eu mostrei para vocês aí. E é isso. Ei, minha mãe. Oi. É, a senhora também cuidava de arroz, né? É, porque muito arroz. A senhora cuidava muito de arroz antigamente, né? Tem muito arroz, mas meu pai. E a Mariana não tomava conta naquela época, não, minha mãe? É. A Mariana? Eu tirava ela, as Marianas. As Marianas, né, minha mãe? Tirava 4 horas da manhã, pra pegar as Marianas. E se não ia, apanhava, né, minha mãe? É. Tinha subido em cima do giral. Era giral, com a funda. No giral. Como é que era o nome, minha mãe? É, a funda. A funda? Aí, só. Ah, moço. De primeiro era assim. Fala aí mais uma vez, que eu esqueci o nome. Como é que é o nome? Um negócio de cordão. Ah, a funda. Botava uma pedra. Aí rodava assim, olha. Vai. E aí, Lucas? Subiu assim no giral. Pessoal, mais uma vez agradeço a vocês aí. Deixe seu comentário aí, pessoal. Deixe seu like. Se inscreva no canal Gilson Vaqueiro. Dê aquela força aí. E é isso. Tamo junto aí, fazendo esse trabalho aqui belíssimo aqui na roça pra vocês. Hoje aqui fazendo o dia a dia da minha mãe. Mais uma vez, o pessoal pediu para eu fazer esse vídeo aqui nesse sítio maravilhoso que fica na região de Caetité, Bahia, situado aqui no sudoeste da Bahia. Viu, vai que chega a ter no canal aí Chico Abelha. Você viu, comentando que aqui não cansa. Hã? Tem um lavador também que tem uma lavoura de arroz? Uma lavoura de arroz? Sim. Não sabia, não. Tá indo também em mudança. Em mudança. Isso. É um lavador, um casal de idoso também. Ah, largou a cidade pra morar na roça. É, tá aí na região de mudança, região de Guanabí. Ah, sei. Guanabí, Bahia. Tem aí, entrevistaram ele, o Globo. O Globo Rural? Não, o Globo não sei o quê. Entrevistaram essa semana, tá no YouTube aí. Ah, foi o BATV, mãe. Isso, eu vi aí. É na região de Guanabí. Quem sabe eles aceitam nós fazer um vídeo deles lá, né, mãe? Isso. Se eles deixarem fazer um vídeo, eu vou lá fazer, né? É, pode fazer. Mostrar o Brasil e o mundo aí. Aí, região de Mutança, viu? Isso aí. Deixa eu ver o nome do Paraguai. É, o nome da região parece que é lá. No Paraguai. Isso. Isso. Ó, pessoal. Tá começando a ficar limpinho, pessoal. Aí, ó. Pra você ver coisa mais linda. Oh, retalho. Para de falar em planta, né, mãe? É por isso que o pessoal gostou do vídeo da senhora. Aqui, ó, como é que tá morrendo aqui. Ela morreu, como só que foi, ó. Tá vendo essa galha? As plantas ficam maravilhosas nesse tempo, né? Tem uma semana que eu botei, ó. Esse que planta é esse, mãe? É, a flor do deserto, ó. Rosa do deserto? É. Lá em casa também dá pra assinar uma floresta amazônica. Aí. Tá vendo aí? Coisa mais linda. Olha lá. Não tem 2 meses que eu plantei aquela planta ali. O quê? Essa roxa. É dessa aqui, ó. Dessa daqui. Olha lá meus pés de laranja. Pra ficar bonito aqui, ó. Essa aqui vai escura. É escura? Ela é preta? Pela folhinha aqui da é preta. Preta. Ela é preta. Essa foi veio agora no Natal, sabia? Me deu? Essa aqui é assim, onde que a mulher estiver conversando de planta, a gente tem que ficar afastado. Pensadinha. Né, mãe? Ok, meu filho. A gente não estiver falando de planta, a gente tem que ficar afastado, só seis. Não é isso? É. Viu? E você, Jeane? Olha aqui, ó. Vai falar de planta também? A coisa que eu mais fico, a minha paixão. Olha esse aqui, pessoal. As minhas paixões. Vira aqui, mãe. Vira ali. Eu nem dou. Mostra aí, mãe. Ó. Olha. Olha o tamanho dessa planta. Gente do céu, pera aí, mãe. Olha, Lucas. Show de bola. Show de bola. Minhas paixão. Agora essa amarela aqui é linda demais, ó. Gente, a minha rosa que eu mais sou apaixonada
Essa aqui, gente, ó. Pena que não tem uma pra mostrar o pessoal, é, né, mãe? É que eu sou mais é a matizadinha que eu falei. É a matizada. É preta, branca, é amarela. E vinho. Essa daqui parece plástico. Ô, mãe, pra que essas teias dentro dessa planta aí, mãe? Essas pedras tá aqui. É por causa de, não sei se nesse lugar. Olha o pessoal, que te viu, olha pra cá. Conta aí. Sapo. Eles entravam aqui e eu plantei. Tem uns 2 meses que eu plantei essa rosa, ó. Tá vendo? Aí a senhora coloca essas telhas ali porque o sapo entra aí. Eu quebrei e coloquei. Eu tirei eles, o sapo. Daí quando eles não voltar aqui pra dentro, eu botei essas telhas. Ah, ali. Ele entra aí tipo cisco e fica deitado aí dentro. Olha aí, pessoal. Do fresco aí. Essa eu não sabia, não. Aí que coloquei. Aí parou de vir, mãe? Não sobe mais. Não sobe mais. Não tem como ficar na terra. Ficar ciscando na terra. É isso aí. E essa outra aí, mãe? Essa aqui é a rosa. Puxa mais um pouquinho pro rosto da senhora aí. Linda, hein, mãe? É. Show de bola, hein, pessoal? Show de bola. E o nome dessa rosa aqui, como é que é, mãe? Essa aqui é... Hã? Ela não é rosa, é Rosa Dália que chama. Rosa Dália. A Dália. Tá vendo? Rosa Dália. Linda, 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 hein, pessoal? Você vê que maravilha. Olha aquele bicho lá. Olha esse aqui, pessoal. Que luxo. Viu? É Rosa Dália. Coisa mais linda, né, mãe? É. Essa aqui também flora, ó. Elas são umas cores lindas. A roça da senhora tá parecendo a Amazônia, mãe. Cheia de flores. Olha que é. Floresta, árvores, pé de planta, frutífera. Linda, linda, linda. A senhora ama ficar aqui na roça, né, mãe? A senhora quer ir embora pra rua, mãe? Não. Por que a senhora não quer ir embora pra rua? Olha. Hein, mãe? Sandra tá querendo doido pra levar a senhora pra rua. A senhora não quer morar na roça, na rua, mas não? Vou não. Olha aqui lá. Tô vendo. Abaixo do pé de manga. Muito lindo. E aqui, ó, meus remédios. Isso aí, esse aí é a arruda? É, essa aqui é aquela, é a melhor que tem, das miúdinhas. Arruda miúda. É, a miúda, miúda. Essa isso é pra quê, mãe? Pra tudo, dor de cabeça, fazer chá pra tomar. Ah, pra tudo. Beleza, vamos mostrar outra planta aqui, mãe? Viu? Olha, pessoal, essa aqui é buquê de noiva. O pessoal fala buquê de noiva. 66 anos a fazer. Eu sou de 1056. 1056, nasceu em que cidade, minha mãe? Nasci em Paraná, Cascavel. Cascavel, vixe Maria, longe, negão. Era longe. Nasci na terra do café. Na terra do café. Pois é, minha mãe, a senhora tava contando as histórias, e aí? E aquela da traíra, minha mãe? Eu já matei traíra de facão. Pera, minha mãe. Dentro da lama. Dentro da lama, traíra de facão. É, a senhora falou que deu com as quilos, minha mãe? Eu não sei, naquele tempo a gente não pesava. Mas homem, que tamanho? Grande. Do tamanho de braço assim, homem, assim? É grosso. Aí não é filho de tiringa, não? É. Já matei mesmo, verdade. Ó, oh, véia bruta, menino. É. Já peguei gato de estilingue. Ué? Armadilha com estilingue. Já peguei... Sim, minha mãe. Arapuca, fazendo arapuca pra pegar codorna pra comer. Deixa eu te perguntar aqui. Outra coisa. É, aquela vez lá que você não contou uma história, que eu cheguei pelo meio do caminho. Não ri não, moço. Eu vou falar agora, o povo vai querer saber agora. O negão tá rindo aqui, ó. Você tá rindo por quê, negão? É aquela história lá, né? Aquela história cabeluda. Eu vou perguntar ela agora. Hein, minha mãe? A história, minha mãe, da porca. Que história louca é essa aí? A história da porca juntou 3 irmãos. Hã? 3 irmãos, 4 horas da manhã. 3 irmãos. De primeiro pai existia pai, hoje não existe pai. Vixe, Maria. É, pai levantava, levanta, menino. Levanta, menino. Tinha que levantar, se não levantasse, caía no pau. Pra poder pegar a porca, comer Sim. na roça. E a porca? Aí nós preparamos, todo dia a gente pegar a porca, todo dia. Sei. Tem jeito. Aí foi um dia meu irmão mais velho trouxe. Mas isso é verdade, não é história que vovô, não é história que vovô contava, não. É verdade. Tá bom. Isso quem fez foi eu e mais dois, um irmão e mais um irmão. Eu fiquei sabendo que tio parecia estar no meio. Isso. Vida peste, viu, moço? Aí ele falou assim: vamos fazer um remédio pra essa porca, vamos. O menino, o bicho desgramado, menino. Eu tinha 7 anos mais ou menos, Filho da moléstia, já era atentado assim, minha mãe? 7 anos, mas já trabalhava. Ah, trabalhava pesado também. Trabalhava na roça. Já pegava caroço de café. Aí pegando lata de óleo, primeiro vinha óleo. E fez uma penca de óleo, encambando. E o negão Arlindão nessa época não existia lá, não. E parecido, nós fazendo um remédio, nós fez uma bela de pimenta, preparando uma pimenta e botando num litro. Meu Deus do céu. E fazendo esse cambão de lata. Meu Deus, já imagina o que vocês pensam em fazer. Todo dia meu pai fazia, levanta, Bastião. Meu pai chamava Bastião. Sei. Deus que dá lugar aí, meu Deus. Que sei. 16 anos que se foi. Sei. Vovô. É. É a história de vovô, viu, gente? É a história de vovô. Mas é verdadeira.
nós levantando, ele bateu nós não queríamos ir, nós foi. Peguei nessa leitoa, peendo, e coloquei no pimenta tudo que foi buraco que ela tinha. Na onde, minha mãe? Em tudo que buraco. Meu Deus do céu, não fala o nome não, minha mãe. Em tudo que buraco que tinha. Jesus amado, que judiação. E acabar botando um cambão de lata. Peguei no cambão de lata, marrei no rabo dela e soltou. Pipoca nunca mais voltou no chão. Meu Jesus amado, a bichinha saiu desnociada. É. Isso aí, a intenção era pra pegar ela, só pra dar um espanto nela. Que a tentação vocês fez, menino? Era você, tio Aparecido. E a Cida. Ei, tia Cida bruta, viu? Mãe também era bruta, menino. A Cida é viva, todo não, tia Cida é viva ainda, tio Aparecido é vivo. Só o vovô que contava história que não é vivo ainda. Já tem 15 anos que faleceu. Mas pai não viu não. Sim, minha mãe. Depois que ele viu, depois que a porca morreu. A porca veio a óbito? Foi. Pra pegar um chazinho, né, minha mãe? Pra continuar a conversa. E aí, minha mãe? Aí naquela China leitoa morta, ele. E como é que você descobriu que a leitoa morreu, minha mãe? Urubu. Ah, os urubu começou a rodar. É. Meu Deus do céu, muito urubu. Aí deu um pau em nós, uns cacetes em nós. É, negão, fala uma coisa pra você, viu? Essa mulher, quando era criança, era o cão, não é, minha mãe? É, cão. Meu Deus do céu. E assim, conta aí, minha mãe. Aí já trabalhei de tudo, meu filho. Trabalhei de machado, trabalhei de foice, trabalhei de inchada. Já trabalhei de facão, já trabalhei de arroz. Mas isso tudo com vovô? Tudo com vovô. Algodão, põe no algodão. A gente disputava quem pegava mais rouba de algodão. Vixe, Maria. Primeiro era rouba. Era na rouba, não era nem saco, não. Não, era rouba. Naquele tempo as crianças começavam a trabalhar com quantos anos, minha mãe? Poxa, eu nasci trabalhando. De primeiro a gente tinha pai, hoje não existe pai mais. Como diz no início do vídeo, você vai falar a partir dos 7 meses. É, 7 anos, sete não? 7 anos. 7 anos eu trabalhava. É, mas é assim mesmo, a vida é essa, que senão. 7 anos. A senhora não tá nessa luta de hoje? Em 60 eu tinha. Hã? Eu sou de 56, em 60 eu tava com 4 anos. A enchente que deu aqui em Gunabi. Eu tinha 4 anos e eu me lembro como hoje. A enchente de 66. Não, em 60. Em 60. Aquela barragem nem era grande como era hoje. A barragem Seraíma. E depois deu enchente em 92, não foi isso? Em 92. Em 60 tá no enchente, depois. Em 92. De 92, depois em 97. Em 97. Aí em 97 foi aquela que o Rio do Belém encheu também. Foi. Isso. E minha mãe? Não. Agora depois de quase 30 anos. 30 não, 40 anos, né? Quase. 30 anos que tem, 92, 30 anos. 30 anos que veio uma cheia agora. É. E veio a sangrar, não é isso? Barrar isso daí. Pois é, que maravilha, né? Uhum. É um tipo assim, um prazer meu de ver a barragem sangrando mais uma vez. Isso. Ei, minha mãe, aí quer dizer que o vetião na época que solava ataca feito de borracha, vocês apanhavam um cara, apanhavam? Não deixava ninguém. Filho pra pai de primeira era pra trabalhar. Será que a senhora ficou bruta, senhor, foi por causa dele, minha mãe? Eu sou bruta, não. Não é bruta, eu sou como? Realidade. Hoje eu sou. Eu não, a senhora é bruta, minha mãe. A senhora é bruta. Bruta? Você fala bruta? Não, meu Deus do céu. A gente tem que falar a verdade hoje com os filhos. O povo comenta, minha mãe. Ou é mentira do povo? Eu sou de falar a verdade. Ah. A gente tem que falar a verdade. Aí depois disso, minha mãe, o senhor fez com a porca aí e vocês apanhou muito, não? Apanhou. Apanhar muito? Carneiro, nós já fez com carneiro. Com carneiro também? É. Em São João, para nós brincando com um traco de primeiro, marrava aquele rebanho de bombo nos carneiros, e carneiro sumia pro meio do mundo. Eita, minha mãe, essa minha mãe era fogo, viu? A gente apanhava, mas tinha traquineza. Mas primeiro tinha brinqueira sadia. Olha, mãe. Hoje não existe brinqueira. É, a história do meu pai, se ela sabe alguma, porque meu pai hoje. Não, talvez e ninguém muito sabe, muitas pessoas não sabem. Meu pai, pessoal, já deu 4 derrames, né? E tem diabetes, tem depressão, pressão alta, paralisou um lado esquerdo, a perna e o braço. O que acontece? Hoje ele não desenrola muito bem, não, mas ele ri um bocado. Aí, negão, deixa eu te contar uma história que eu sei do senhor. Deixa eu afastar só um pouquinho. Só afastar só um pouquinho, pessoal. Antigamente, pessoal, meu pai era do cabo pescador. Isso aqui eu alcancei um tempo lá na fazenda de Gilbertão, no distrito de Uyu ou Julião. É um lugar desse aí do sudoeste da Bahia. E esse negão aqui, pessoal, aprontava. Eu falava, negão, você não entra não. Tá
E eu era moleque com medo, moço, de morrer afogado. E o desgramado era pirracento. Ele e o finado Doca. É. O que acontece? Nessa época ele mergulhava, pessoal. Mergulhava, eu tô contando porque meu pai, tipo assim, ele fala algumas coisas, você não vai entender, mas eu vou explicando e ele vai fazendo só assim com a cabeça, se é verdade ou não. E aí, meu pai, quer dizer que se eu pulava lá no fundo da água lá, mergulhava e vinha com duas traíras na mão e uma na boca, era verdade? Não era mentira, não? É, não. Nisso é a história do vovô, não? Não. Verdade, verdadeira? É. E outra, tem outra história aqui, papai. E aquele negócio lá? Diga a verdade. Olha. Não pode mentir, não. O povo tá assistindo. O povo tá assistindo. Olha, aquela história. Daquela bichinha que faz de noite as vozes. A história foi verdade? Posso contar? Vou contar. Muita gente vai assistir esse vídeo, vai achar uma comédia. Agora só que essa história que eu vou contar aqui, se for verdade, pô, por favor, papai, você sacode a cabeça. Tem uma história lá em Guanambi. Eu era criança de 5 a 6 anos. Assim minha mãe falava lá, não sei se foi história de vovô, que contava que o senhor matava aquele bichinho de toco e falava que era codorna. É verdade ou é mentira, papai? Oh, não mente não. Era verdade? Gente do céu, você sabe o que era, gente? O moço naquela época tinha muito pinguço, pessoal. Calvoeira. Que naquela época não tinha essa fiscalização aí, mas calvoeira era liberada pro pessoal fazer um fogareiro, no caso, né? Um fogão a lenha. Então nessa época o pessoal aprontava demais. Matava coruja, pessoal. Falava que era codorna. Esse negão já aprontou muito, moço. Ah, mas isso aí, negão, passar, pô. Quer dizer que você fazia isso mesmo? Hein, minha mãe? E aí, se ela tava contando a história, você ia contar a história de quê? Conta de novo, hein? O que você falou aí do... De primeira, a gente sofria muito, meu filho. Sofria muito, né? Sofria. Lavar roupa no lajedo, tirar água no maçarico. Maçarico era rodando... Naquela época não existia poça artesiana, era cacimbão, não era, minha mãe? Era cacimbão. Eu lembro de uma história, minha mãe, isso aí não era contar que o vovô contava, não. É a história que eu lembro, que uma vez eu levei um ataque uma vez. Vovó Joana falou bem assim, menino... Volta com esse carrinho de bode. Carneiro, esse carrinho de bode, era carneiro. Perdonado. Vai voltar e vai buscar água de novo, que vê o galão pela metade. Isso aí eu lembro, eu tinha uns 10 anos, carote. Fui buscar um lajedo, lá no Lajedão, só lembra o Lajedão? O Lajedão não existe. Pessoal, eu tô contando essa história aqui. Nós moramos aqui na região aqui de Guanambi, Bahia. Sudoeste da Bahia. A localização nossa fica mais ou menos aqui na região entre Bom Jesus da Lapa e Espinosa, que são divisa de Minas e divisa de Bahia, ok, pessoal? Sim, minha mãe, e aí quer dizer que vovó Joana mandava buscar água? Mandava. Nos botes, você tinha que ir. Uma ia com carneiro, outra ia com pote, outra com cabaça. Era. E era obrigado, né, mamãe? Tinha que levantar 5 horas da manhã, 3 horas da manhã para poder pegar água, para poder fazer leite, para fazer requeijão, fazer queijo. E a casa que você morava, minha mãe, era casa de taipa ainda? É casa de enchimento. Casa de enchimento. É. Casa de enchimento, pessoal? É de vara. De vara. Que de vocês vara não sabem, é aqueles rebanho de pauzinho um pé e bota barra de um lado e barra do outro. É. Cheio de mato, né, minha mãe, para segurar, né? É, tira a vara, coloca em pé e agora e vai... E nessa época, deixa eu voltar para ele, que nessa época aqui... Meu pai já trabalhava de pedreiro, já fazendo casa de adobo. Não é, papai? É. Já fazia casa de adobo. Nessa época você não chegou a trabalhar para os escravos ainda não, né, pai? Já tinha acabado a escravidão, né? Mas ainda trabalhou para aquele governador da Bahia, muito famoso. Chegou a trabalhar muitos anos para ele lá embaixo, lá, né? No Baixio. Pois é, isso aí é história verídica, pessoal. Sim, minha mãe, e aí tem mais alguma coisa para contar pro pessoal aí, minha mãe? Alguma comédia aí? Pode contar, fica à vontade, o pessoal tá assistindo a senhora. É, tira leite. O gostoso de tirar leite. Sim, aí a senhora tava falando a história cabeluda e da vaca de vovô. As vacas davam muito leite. Dava muito leite mesmo, mãe? Hoje não tem gado bom mais, não, meu filho? Dava quantos litros mais ou menos, minha mãe? Não sei. Tinha tirado uns baldos grandes, baldo mais baldo. Não tinha medição. Não tinha medição, não. Mas um baldão daquele cheão. A gente fazia requeijão. Dá assim mais ou menos 20 litros? Era mais. Era mais de 20 litros, minha mãe? A gente fazia requeijão era vontade. Mas isso não é história de vovô, não, é? Não. Isso aí eu falo porque eu cansei. Ah, tá certo. Eu cansei. Requeijão de primeiro perdi na expensa.
Antigamente tudo era fartura, né, minha mãe? É. Fazia uma coisa mais linda do mundo que tinha. Aí, minha mãe, você namorou quantos anos no Paraná, minha mãe? Nós veio embora logo. Meu pai veio embora pra Bahia logo. Você veio embora pra Bahia com pouco tempo de nascido ou já tinha já uns 6 anos, 7 anos? Não. Foi mais nova, eu tinha 2 anos e pouco. 2 anos porque e pouco. Porque em 60, 2 anos. Em 60 eu tava com 4, eu tava aqui já na Bahia. A senhora tem quantos irmãos, minha mãe? Pra contar pro pessoal, o pessoal tem que estar sabendo aí. Eu tenho 11 irmãos. 11 irmãos. Morreu um, tem... Fala o nome de cada um, hein, minha mãe, que quem sabe eles não vão assistir esse vídeo e vão ficar emocionados a senhora contando essas histórias. Tem tanto. Parecida é o mais velho, a Cida é a segunda, Luzia é a terceira, que sou eu, a quarta, Regina, a quinta, Maria, a sexta, eu Jaspo, o quinto, Domingo. Isso. Não, o sete, Domingo. Isso. Oitava, é... Finatiquim. Finatiquim, isso. E aí vem... Sônia. Sônia. Neza. Nezinha e... E Valmir. Pois é, pessoal, são 11 irmãos. Um só faleceu, que é o Finatiquinho. Isso. Francisco. Até então, eu... Nós todos trabalhamos em roça. Tudo foi criado em roça. Até então, nós estamos contando essa história aí pra voltar um tempo aí, né, minha mãe? Uhum. Sim, minha mãe, e aí... Depois de sair de lá, a senhora veio morar aqui. Aí você veio morar diretamente na roça ou já veio direto pra cidade aqui? Nós veio pra roça nossa mesmo. Nós somos de lá que a gente tinha terreno. A região da senhora ficava lá no Riachão. É. Riachão fundo, minha mãe, ou Riachão? É Riachão mesmo, perto de Pilão. Perto de Pilões. Uma cidadinha que chama Pilão. Perto de Pilões, isso. Aí chegou lá em Pilões, você morou quanto tempo mais ou menos em Pilões pra vir pra Guanabira? Aí já saí de lá grande. Muito grande. Já saí grandinha de lá. E o Negão nessa época aqui morava onde? Em Búzios da Lapa? Não, Vitória da Conquista. Ele é de Vitória da Conquista. Isso aqui é de Vitória da Conquista? É. É conquistense. É lá da Jurema. É da Jurema. É. E minha avó? Minha avó andava muito, hein, minha mãe? Andava. Aí eu conheci. Minha avó era de Búzios da Lapa. É. Aí residiu em Vitória da Conquista? Ela é de Vitória da Conquista. A mãe dele é de Vitória da Conquista. Ah, de Vitória da Conquista? Aí ela saiu de pé e foi para Bom Jesus da Lapa, que era mãe solteira. Fazer uma promessa. Nada. Ela tá caminhando mesmo. Minha mãe, você tá contando a história. Era, ela caminhando. Ela saiu de Vitória da Conquista? De pé com os três. Com os três? Com os três filhos. Três filhos. É, foi para Bom Jesus da Lapa. Depois eu vim da Lapa, ela veio para Bom Jesus. Mas eu só conheço dois, minha mãe. Qual foi o outro? O outro morreu, filho. Né? Zé? Ah, não. Três filhos, seu pai. Seu pai. Ah, é, o Tizé, o Painho e o tio Otávio. É. Certo, é verdade mesmo. Eu tinha esquecido, mas é verdade, pessoal. Hein, Painho? Aí quer dizer que nesse tempo aí o senhor trabalhou lá no como é que fala? No casarão, lá embaixo, lá das antigas. Pois é, minha mãe. Aí vamos finalizar o vídeo aqui. Eu agradeço muito a senhora ter contado um pouco da parte da história da senhora. E amanhã tem continuação do vídeo, né? Tem continuação do vídeo. Vamos fazer aquele vídeo legal aqui na roça da senhora. E eu vim hoje ficar aqui a noite mais a senhora. E amanhã cedo, o dia todo, para nós contar mais um pedacinho da história da senhora. E o dia a dia da senhora aqui da roça, ok? Pessoal, mais uma vez, agradeço a todos vocês aí que estão assistindo esse vídeo. Meu pai, Arlindão. Arlindo. Dona Luzia, véia bruta. Ó, pessoal, é bruta, viu, pessoal? Aqui é bruta, aqui conta a história de vovô que vocês precisam ver. É o primeiro vídeo, não vamos contar vários vídeos aí. Valeu, pessoal, agradeço a todos vocês aí, fiquem todos com Deus. Obrigado por nos assistir aí, deixe seu like, comenta, compartilha e se inscreva no canal. Valeu, tchau, obrigado.